Gerais, nas décadas de 10 e 20, nesta última principalmente, com o apogeu dos ciclos regionais, apresentou mais polos de produção que qualquer outro estado brasileiro. Claro que Rio e São Paulo contavam com o maior número de pessoas trabalhando no cinema, mas geralmente concentradas em poucas cidades. Em Minas, não. Filmou-se em Belo Horizonte, Guaranésia, Pouso Alegre, Cataguases, Ouro Fino e Juiz de Fora. Em 1923, chega em Guaranésia Carlos Mazotti. O meu bisavô, pai do meu avô, Mazotti, veio. Eles são de Lonato, no norte da Itália, que é a cidade de referência mais agarrada, é uma cidade maior, chama Desenzano. Aqui no Brasil, alguns anos depois, nasceu o irmão do Carlos Mazotti, o Américo, que é bem mais novo, né? Talvez uns 10 anos. Eles sempre foram muito chegados a esse tipo de ofício de tipografia, impressão. Ele chegou a ter um jornal aqui. E também muito ligados à fotografia. A história dos Mazotti começa em Belo Horizonte. Eles desenvolvem vários trabalhos em Belo Horizonte e, a partir daí, começam a buscar no interior opções de trabalho, interior do estado. Acabam chegando a Guaranésia e, em Guaranésia, eles têm a oportunidade de comprar uma câmera que tinha um defeito na objetiva. Isso eles compram em São Paulo e levam essa câmera para Guaranésia, onde eles começam a fazer aquilo que era comum nos ciclos regionais daquela época. Ou seja, primeiro se fazia um documentário curto sobre a cidade em que eles estavam e, em seguida, eles se lançam a experimentos um pouco mais audaciosos, inclusive com objetivos comerciais. Em Guaranésia acontece a mesma coisa. Eles fazem, de início, um documentário chamado Guaranésia Pitoresca. Eram os irmãos Carlos e Américo Mazotti. Américo na fotografia, Carlos na direção e produção. E nesse documentário, que não mais existe, a gente fica sabendo da utilização, inclusive, de algumas cenas ficcionais, ou seja, são aproveitadas as filhas de Carlos, Dona Lídia Mazotti e Dona Miriam Mazotti. Dona Lídia, inclusive, olhando a paisagem de Guaranésia com um binóculo. E a partir daí, esse filme, que teria qualquer coisa como 10 minutos, ele é muito bem recebido na cidade. Carlos trabalhava com o irmão Américo, mas ele era a pessoa que tinha o dinamismo que todo produtor precisa ter para realizar um projeto dessa natureza. E, claro, contou com o apoio de Kergan, mas Kergan estava exatamente preocupado com a parte criativa do filme. Kergan, na verdade, era um imigrante italiano que se apresenta a eles como diretor da Metro Paramount no Brasil, o que era uma pura ficção. Aquele tipo que se encontrava aí no mundo afora, né? Um cara muito vivo, muito habilidoso, que mexia com muita coisa. E se o assunto fosse cinema, ele podia trazer alguma contribuição. Ele era apenas uma pessoa que gostava de fazer cinema. Nesse momento ele é desmascarado. Se descobre que ele não tinha essa experiência com a Paramount, mas nesse momento ele já tinha então criado uma experiência com cinema no grupo de São Paulo. Aí ele vai para Guaranésia, faz o Corações em Suplício e depois vai para o sul do país. Alguém que começa em Campinas, vai para São Paulo, depois vai a Guaranésia e finalmente termina em Porto Alegre, alguém que tem uma trajetória dessa é porque gostava muito de cinema. Senão não faria essa trajetória. Faria um filme na terra dele e pronto. Ele não, ele vai atrás. Sabe? Isso eu acho admirável no Kergan. Para além de qualquer restrição
de caráter que você possa fazer a ele. No mínimo, é uma figura pitoresca. Carlos Mazotti tem um pequeno papel no filme. Ele é uma pessoa que trabalha em uma oficina, amigo do herói, e que, graças a ele, o herói vai descobrir onde o vilão, que era o próprio Kerrigan, estava escondendo a mocinha do filme. A Miriam, no Corações em Suplício, quando o filme foi rodado, ela tinha por volta de 4 anos de idade, 4, 5 anos de idade. Ela era a irmã mais nova da mocinha da história, da protagonista. O ator principal, Valdemar Rodrigues, cujo nome verdadeiro era José Rodrigues, já tinha sido ator de Kerrigan no filme que ele fez em Campinas, chamado Sofrer para Gozar, de 23. O que ele vai fazer em Guaranésia é de 25, Corações em Suplício. E, da mesma forma, a atriz principal, Lilian Delotte, que também era um pseudônimo, vem de São Paulo. E alguns papéis secundários ficaram a cargo de pessoas de Guaranésia. Tinha, por exemplo, uma cena em um bordel. E essa cena, evidentemente, que as moças de Guaranésia da época se recusaram terminantemente a fazer. E o jeito foi pedir apoio a Guaxupé, de onde vieram, ao que parece, isso eu não tenho muita certeza, mas seriam mulheres de cabaré mesmo, de Guaxupé, para fazer essa cena lá. E o que acabou levando a alguns incidentes, no mínimo, engraçados, vistos sob a luz de hoje. Ou seja, uma banda em Guaranésia que tocava atraiu a atenção dessas moças de Guaxupé, que começaram a dançar e requebrar na rua, e isso aí motivou uma reação negativa da população local, o que fez com que o delegado as prendesse. E foi só com a ajuda de Carlos Mazotti que foi até a delegacia e conseguiu que elas fossem liberadas com a promessa de não repetir aquilo. Eu acho incrível que um longa-metragem tenha sido feito em Guaranésia naquela época. Uma cidade que, em princípio, não teria por que abrigar um longa-metragem, e esse longa-metragem é feito lá. Conseguiram, né? Com muita dificuldade, improvisando cenário, figurinos, conseguiram terminar o filme. Esse longa-metragem foi exibido em algumas cidades, como Belo Horizonte, Rio de Janeiro, para onde eles foram após o término das filmagens e a montagem do filme. O filme teve, evidentemente, um lançamento em Guaranésia, que, claro, pelas informações que eu tenho, teria sido um sucesso. O filme foi exibido também para jornalistas das principais revistas do Rio. Teve divulgação, teve sinopse publicada, várias fotos também. Quando o filme foi exibido no Rio e veio para Belo Horizonte, Carlos Mazotti estava de volta a Belo Horizonte já também. E conheceu aqui um outro pioneiro do cinema mineiro, José Silva, que era um português, e o Silva se interessou em distribuir o Corações em Suplício pelo interior de Minas. Silva, então, sai com Corações em Suplício pelo interior de Minas, exibindo aqui, ali, acolá, e vai chegar a Cataguases. E Humberto Mauro exatamente estava filmando, na época, Tesouro Perdido, que é um filme de 27. E Silva chega a Cataguases, assim, sem um centavo no bolso. E não tinha com que pagar um prato de comida. E chega no set de filmagens de Mauro e... Sou um cineasta de Belo Horizonte, estou aqui, não sei o quê, papapá, papapá, exibindo um filme feito em Guaranésia. E o Mauro, então, gentilmente, seja muito bem-vindo, vamos almoçar aqui com a gente, vamos jantar, sei lá, eu. E Silva, assim, não vou incomodar, não sei o quê. Mas o fato é que ele não tinha com que pagar a comida, então para ele foi providencial. Quero crer que ele conseguiu uma boa bilheteria em Leopoldina,
que também é ali na Zona da Mata, e com isso ele paga as despesas e volta para Belo Horizonte com algum dinheiro. Bom, mas logo em seguida, Mazotti é vitimado por uma doença e vem a falecer. E depois eu vim a saber que aqui, ali, acolá, o filme ainda teve algumas sessões. Depois disso, o filme foi guardado. Mas guardado, provavelmente, em condições precárias. Esse filme era guardado, eu lembro dele em casa, era muito novo, né? Devia estar no grupo, e, em cima de guarda-roupas, né? Não sei quantas latas metálicas. E um dia lá descobriram que o filme petrificou, especificamente, né? Se pegar a lata de filme, abrir e ver o bloco de acetato, é algo doloroso na memória. Quando quiseram recuperá-lo, viram que o filme havia empedrado. Então o jeito foi Dona Miriam queimar o filme. E o que existem são fragmentos, né? Coisa de 6, 7, 8 fotogramas, que é exatamente um trecho guardado pela mãe de Dona Lídia, depois por ela, no qual aparece o Carlos Mazotti como ator. É o que sobrou do filme, infelizmente. Você sabe o que é um fotograma? Não conheço. Sim? Não conheço. É uma película de filme. Você conhece a história do cinema em Guaranésia? Conheço sim a história dos irmãos Mazotti, do filme Corações e Suplício. Eles vieram aqui e fizeram um filme chama Coração e Suplício, em 1926. Você gostaria que voltasse a funcionar o cinema na cidade? Gostaria. Claro. O cinema faz falta aqui na cidade. Eu gosto de cinema. Muito. Seria interessante. Precisamos de um cinema em Guaranésia. Na cena final, né, um dos fotogramas que se tem, seria o beijo final dos protagonistas, que é, aspas, atrapalhado pela mocinha, pela irmãzinha que entra entre os dois na hora que eles vão se beijar e recebe com isso um beijo em cada bochecha. O grande momento acabou de chegar, um sonho todo seu agora vai realizar. Passe de mágica, tudo pode acontecer.